Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o DP, trazendo mais um vídeo pro canal. Hoje estou trazendo mais um FPS 2023 atualizado, comece já no Inter Miami, novas transferências, novos kits 2023 e 2024, narração espanhola de Fernando Palomo e Mário Alberto Kempes, novos multiplacares, Champions League e Europa League com seus respectivos clubes confirmados para a próxima temporada, novas faces HD, novas seleções atualizadas com suas respectivas convocações da Copa, novas bolas, novo design, novos jogadores com características corretas como pé, altura, posição e cabelo, novo design, novos estádios com nomes e estruturas reais, novos gráficos realistas e muito mais. Espero que gostem. Fiquem com o vídeo.